Minecraft, mas se eu achar o porco, o vídeo acaba. Vamos pegar aqui madeira, vamos pegar madeira, madeira, madeira. Pega madeira, vamos lá, pegar madeira. Só espero não encontrar um porco no início do vídeo, pelo amor de Deus. Aí o desafio já acaba. Aí acaba triste já o desafio. Meu desafio é achar ferro, vamos ver se eu vou conseguir achar. Vamos lá, aqui pegar mais madeira. Acho que isso aqui é o último tronco da árvore. Vamos ver aqui. Deixa eu ver a madeira da árvore, vamos ver. É, essa aqui é a última madeira. Então eu vou craftar aqui. Deixa eu vir pra cá, deixa eu ver aqui. Ah, não. Mentira.